Bom, nós estamos aqui no Zé do Gás, que agora tem um novo parceiro, a Copa Gás. E o Zé do Gás, né, todos os patrocinadores conhecem, uma firma muito conceituada e que entrega gás e água mineral em domicílio. Bom, estamos aqui com o Miltinho, que fala dessa nova parceria. É, nós estamos com a nova parceria aí, né, com a companhia Copa Gás. Para vocês entenderem um pouquinho mais, a Copa Gás hoje é a companhia maior do Brasil. Ela está em primeiro lugar em revendas de GLP 13 quilos. Então é uma marca muito conceituada e estamos com essa parceria e para mais melhor atender vocês, que são nossos clientes, os patrocinantes. Bom, e além do melhor gás do Brasil, dessa grande empresa, a Copa Gás, também água mineral. Correto, também a gente trabalhando com água mineral, uma água muito boa. Temos uma entrega eficiente, né, para estar atendendo os nossos clientes com o mais rápido possível e atender os nossos clientes, né? Bom, Miltinho, e além do gás, também água mineral entrega em domicílio. Realmente, também nós temos a água mineral, né, que trabalhamos com água de qualidade, com entrega rápida também. Quais os telefones para os pedidos? Os telefones, né, são 3831-4120, 3831-3413 e 3831-7767.